É tudo verdade. A gente vai liberar as drogas. A primeira que a gente liberou foi a Michelle Bolsonaro. Nesse momento deve estar assim, explodindo de alegria, sem poder falar pra ninguém. Já imaginou essa pessoa? Falando, ai, meu Deus do céu, vamos sair, vou largar esse homem. Ah, que noite feliz! Que bom que vocês estão aqui com a gente! Que noite... Até o momento da felicidade, tensa, né? Nossa! Meu Deus! Eu me enfiei num buraco uma da tarde de Senhor dos Anéis, RuPaul. Eu tava vendo clipes da Xuxa de 89. Tudo pra não dar uma olhada na realidade. Aí, quando eu olhei, o Bonner tava assim, dá licença, Renato, eu vou tomar um copo d'água. Chegou na geladeira e falou, porra! Tô com cachaça, encheu a cara e tá até agora perguntando, onde está a Fátima Bernardes? Meu Deus, que alegria, que momento feliz. Muito bem-vindo de novo, palmas pra vocês que vieram aqui. Um show muito diferente, estamos entre amigos aqui, é muito legal estar aqui com a segurança aqui do Minhoca, tendo certeza que vocês vinham sabendo que ia ser, pela primeira vez, inclusive, o decreto da Justiça Eleitoral foi muito diferente, eles decretaram que sim, é open bar no Minhoca, apareceu lá, assim, foi isso que apareceu, eu li, e eu tenho certeza que vocês vieram já sabendo que ia ser open bar, né, gente? Caramba, e a gente tá aqui junto, já me emocionei, já chorei, eu realmente, minutos atrás eu não tava em condições de subir aqui, mas eu sei fingir muito bem. Ai, meu Deus. Sei fingir muito bem, mas tô muito emocionado, muito feliz de saber que a gente vai começar um trabalho, né, a partir de amanhã, trabalho de, eu não sei, de explicar pro Bolsonaro por que ele não pode ficar lá no Planalto. O senhor não pode ficar aqui. O que que tá acontecendo? Onde? Olha o quê? Ih, olha! Meu Deus, ele tá pelado! Ali, tá pelada! Aê! Olha, eu tenho que parabenizar o Patrick Maia, porque realmente... Ele fez de tudo pra gente não lembrar que ele trabalhou na Jovem Pan. Não é impressionante? Ele realmente... Lembrando que, assim, claro que a gente tá aqui... Foi um dia que eu falei que eu fui ver coisas porque eu tenho ansiedade, então eu resolvi ficar tranquilo, em paz. Eu tenho tudo isso, ansiedade, síndrome do pânico. No meu caso, a síndrome do pânico é descobrindo que eu trabalhei no pânico 4 anos atrás. Mas ei! A gente não sabia muita coisa, tá? Mas quero agradecer a vocês que... Bom, não queria dizer, mas vou ter que revelar. É verdade, o dinheiro da Lei Rouanet acabou de cair na minha conta. Eu lamento. A gente enganou vocês. Já caiu. E tem mamadeira de piroca pra todo mundo hoje! Não, é sério, gente, é só tirar a piroca. Tem uma fila ali de gente super interessada. Eu, hoje, quem tiver sóbrio, realmente não pertence aqui. E eu acho que tem umas coisas pra contar pras pessoas que, bom, enfim, é tudo verdade. A gente vai liberar as drogas. A primeira que a gente liberou foi a Michelle Bolsonaro. Que nesse momento deve estar assim... explodindo de alegria sem poder falar pra ninguém. Já imaginou essa pessoa? Falando, ai, meu Deus do céu, vamos sair, vou largar esse homem. Ai. Mas olha que alegria dessa pessoa. Ai, que coisa, né? Nesse momento tem o áudio do Bolsonaro mandando pra algum filho, tipo, traz o leite condensado, pô. O Lula comemorou a vitória dele na Paulista, pertinho da gente aqui. A gente tá, inclusive, fazendo show, vendo as pessoas subindo para lá. Pode ser que a gente vá para lá ou não, mas ele comemorou a vitória dele na Paulista. Mas, curiosamente, ele cogitou ir para Santos comemorar a vitória, para obrigar o Bolsonaro a ligar 13. O
quem não ri é bolsominion. Vocês sabem que hoje... Bolsonaro não quis ligar, acho que ele ficou cogitando muito uma ligação impressa, né? Também chamado... chamado de telegrama, mas aí disseram pra ele que tinha que terminar com o PT, ele falou, Getrulo, vou mandar o áudio, pô. Ai, que gostoso. Mas São Paulo vai ser governado pelo Tarcísio, e acho que as pessoas não pensaram muito no que a gente estava fazendo, né? Ah, um ótimo secretário de obra, mas não conseguiu pôr nem os dentes, que parecem uns mentex na cara, né? Então, por exemplo, o Tarcísio vai cuidar da USP? Já pararam pra pensar nisso? O Tarcísio vai cuidar das próximas vacinas no Butantan, da TV Cultura. Pelo menos tem um emprego aí pro Roberto Jefferson, ele vai apresentar o Rá-Tim-Bum, só que agora vai chamar Rá-Rá-Rá-Tim-Bum, bum, bum, bum. Muito curioso para ver quem vai apresentar o Roda Viva. Eu tô assim, muito curioso, aceito sugestões, eu realmente tô curioso para saber quem vai apresentar o Roda Viva, a gente vai ter que aproveitar essas pessoas, né? Carla Zambelli já tá aí, cotadíssima para um remake das Vingadoras que comandam, vá no trapega a metralhadora, tra, tra. Ai, quase que eu caio aqui. Eu demorei para decorar essa letra, menina. Que é isso, cara? Essa eleição foi loucura. O Lula tá muito velhinho pra isso. O Lula tá velhinho demais pra esse tanto de emoção. Um cara com metralhadora, a outra sai na rua, o pessoal fala, de repente a campanha é temas que ele não imaginou, é pedofilia, que não sei o que lá, parece um padre. Eu acho que ele não escolheu um vice, ele escolheu um médico da família pra acompanhar ele. Eu quero saber, assim, como eu falei, eu tava bem ansioso pra saber o resultado, eu quero saber o que vocês fizeram durante a tarde, assim, pra esquecer. Então, deixa eu ver. Primeiro, levanta a mão quem ficou lá vendo a Globo News loucamente. Aí, vocês, então, você ficou fazendo o quê, moço? Pra poder... Hã? Jogando Angry Birds. Jogando Angry Birds. E quando aparecia o vermelhinho, tu salvava ele? Não. Ótimo. Quem mais? Você fez o quê, moço? Você foi mesário? Ah, que gostoso, né? Olha, eu realmente esqueci da eleição durante a tarde inteira, cuidando um pouco da eleição. Conta um caso pra gente. Teve um caso lá? Teve. A mulher denunciou vocês? Porque ela entrou com o celular na bolsa. Essas pessoas... Foi a Carla Zambelli? Essas pessoas estão cumprindo a lei? Eu denuncio? Quem mais? Quem passou a tarde não sendo mesário? Que é você. O que você fez hoje à tarde? Tu fumou? Também. Também? Ah, mas foi um dormir parecendo um fumei, não é verdade? Por isso também. Tu dormiu. Entendi, dormiu. Acordou que hora? Umas 4h30. Foi a primeira coisa que tu fez, 4h20. Vocês. É. Chorando. Dando F5 na Globo, por isso que ela tava chorando. Ela dava F5 e a Globo continuava lá, vocês acreditam? Dava F5, aplicava no Bonner e ele... nada. Quem tava jogando Angry Birds era ele, vocês sabem, né? Não adiantava tacar coisa. Você, moço, o que fez? Dormiu. Você dormiu ou dormiu? Mas dormiu. Mas dormiu. Ah, tu não dormiu. Meio dia falou, que soninho, vou dormir. Não, tu... Viajando de manhã, diferente do nosso amigo que viajou à tarde mesmo, né? Mas muito bom que vocês estão aqui, de verdade. A gente ganhou, assim, ironicamente, Lula ganhou por um dedinho, mas ganhou. É vitória igual, lembrando que é uma vitória muito mais acachapante, porque pela primeira vez um presidente não é reeleito, porque você tem toda a máquina à sua disposição. E olha, menino, o homem usou a máquina e parou o ônibus, e era um cara com a granada, era metralhadora. Menino, era rádios, era dinheiro. Você passava na rua, você falava, dinheiro pra você, dinheiro. Passava na caixa. Eu nem joguei na loteria, ganhei, uma loucura. Nossa, consignado. Eu nem sei o que é consignado, mas o cara abriu as portas do inferno, né? E eu tô falando do episódio da semana passada do Senhor dos Anéis. Vocês viram, o cara foi todo... Vocês não estão assistindo? É apenas uma propaganda para Amazon Prime. Gente, que bom estar aqui com vocês, de verdade. Estou muito feliz. A gente tem um showzão feliz, que a gente está pretendendo fazer mais piada e menos silêncio. Afinal de contas, aqui não é a Jovem Pan News. Nesse momento.
Eu queria que vocês aplaudissem um episódio muito especial de Ozark com o Lula de 75.